com um risco ao meio. Fui à festa vender chupas, da bicicleta eu caí. Havia chupas por todo o lado, chupas ali, chupas aqui. Sonhei que estava a mijar, acordei todo mijado. Hoje tenho o prazer de ter um sonho realizado. Meu avô, porque sacode para ver se a gaita seca, mas o último pingo caía-lhe sempre na cueca. Fui à casa das tias, não tive sorte, não deu. A tia pediu-me 100 paus, mas eu só tinha o meu. A Paula da frutaria tinha uma boa melancia. Muita gaiola eu fiz a pensar numa fatia. Minha mãe quis me casar, mas eu não tinha 20 anos. Nem estava para criar galinhas para dar pito a ninguém. O meu pai sempre me disse: respeita a mulher do próximo, mas tem cuidado, meu filho, se o próximo está muito próximo.